pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A Ti, Senhora, clamarei e me ouvirás. Alegrar-me-ás com o som do Teu louvor. Tem piedade de mim no dia de minha angústia e livra-me com a luz da Tua verdade. Bendita sejas, ó Senhora, em todos os recantos da terra. O santuário construído por Tuas mãos é o santo templo do Teu corpo. Tua consciência pura e imaculada é lugar de propiciação e santa morada de Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos meditar sobre a fidelidade nas coisas pequenas. Na vida de Maria, melhor que em nenhuma outra, podemos aprender esta fidelidade. Toda esta vida preciosíssima não é mais do que um conjunto de pequeninas coisas, por vezes acompanhadas de coisas grandiosas e heróicas em sumo grau. Maria não quis ocupar na terra qualquer lugar proeminente. Não se distinguiu aos olhos dos homens, das outras meninas e aldeãs de Nazaré. Foi necessário o olhar claro e evidente de Deus para descobrir o que se escondia sobre aquela modesta aparência, para conhecer o valor e o mérito daquelas ações pequenas e vulgares em que Maria se ocupava. Com efeito, que importância ou valor podiam ter cozinhar, cozer, remendar, varrer ou esfregar, lavar, limpar, ordenar a pobre e humilde casinha, fazer pequenas compras, ocupar-se, enfim, com os trabalhos próprios de uma aldeazinha e de uma esposa de carpinteiro? Todos estes pormenores, sendo tão triviais, constituíam a vida da Santíssima Virgem, pois eram os atos que mais frequentemente praticava. E o que admira é que com eles se fez tão grande, tão santa e tão divina. Levanta um pouquinho o véu e cobre estas coisas ordinárias, e verás na fidelidade a constância às mesmas se esconde uma verdadeira fonte de sacrifícios que dão a estes atos um grande valor. O fato de se ater com perfeição e pontualidade a estas coisinhas insignificantes, de tão pouco brilho, tão frequentes e ordinárias, por serem de todos os dias e de todas as horas, não se cansar nunca de as fazer bem, com toda a perfeição, com o mesmo ardor e entusiasmo, como se se tratasse de altos feitos, supõe um ânimo muito forte, uma vontade muito firme, um espírito de sacrifício e abnegação imenso. Num dia, em dois, no mês, em outro mês, talvez se possam fazer com relativa facilidade, mas sempre durante a vida inteira, isto é, um verdadeiro martírio. Não há penitência nem mortificação mais difícil do que essa. É uma verdade que todos podemos comprovar o que dizia São João Berchmans. A maior penitência é a virtude comum, a vida ordinária cheia de mil coisinhas de nada, todas praticadas com fervor, diligência, com maior cuidado e atenção. É assim a vida de Maria, uma vida que não dá nas vistas, não foi eloquente, nem poderosa, nem brilhou pelo talento, nem sequer fez milagres estupendos ou maravilhosos, ou maravilhas extraordinárias, mas realizava tudo com a intenção puríssima de cumprir a vontade de Deus. E por isso fazia tudo com perfeição, o que trazia sobre ela a amizade e as complacências de Deus. Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia, por quem merecestes trazer em vosso seio, aleluia, ressuscitou como disse, aleluia, rogai por Deus a nós, aleluia, exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia, porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, Jesus Cristo, Senhor nosso. Concedei-nos, vos suplicamos, que por sua Mãe, a Virgem Maria, alcancemos as alegrias da vida eterna. Pelo mesmo Jesus Cristo, Senhor nosso. Amém.